O país vive como um mar. Quando aqui o mar baixa, é porque no outro país o mar enche. E quando o mar baixa naquele país, neste país o mar enche. Eu não sou político, eu sou músico. Portanto, eu não me meto muito mais na política, mas o resto eu diria que a guerra acabou. Pode haver sempre essas coisinhas, porque não é tão cedo a monda. Quando alguém monta aí, acaba fica limpo. Enquanto você monta aqui atrás, aí, o capim também nasce. Nós acolhemos a juventude. Veja, eu, a minha idade, não tenho nenhum da minha idade que toca comigo. Todos são... O moço que está comigo aqui é filho do outro artista. E eu tenho um filho também que é artista. O filho de Domingos João, o Domingos João, eles chamam de Minguan. Está o Bernardo que está comigo, Bernardo Domingos. E tá, tem lá o Sérgio Marcos, que é o meu filho, só que não trouxe aqui, ficou em outras bandas lá. Nós estamos a semear, a marabenta não vai sucumbir. Só esses instrumentos de improvisados aí, aquilo é como se fosse um descartável. Entrou, passou, saiu, mas a marabenta não, veio para ficar. E as novas gerações dão-lhe seguimento? Sim, sim, dão. São poucos, mas estão a dar. Até conseguimos modificá-los. Outros já não correm para playbacks. Já sabem vir ao vivo. Já é um ponto para nós.